E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. E galera, é o seguinte, estou muito feliz porque finalmente temos aqui no canal um vídeo da versão final do Forza Horizon 3. Eu trouxe esse game aqui para o canal na versão demo, mas finalmente estamos com a versão final disponibilizada. Então vamos aí, o jogo tá lindo, eu vou jogar na versão de Xbox One, ele vai ser lançado também para PC. E assim que sair a versão de PC, aí eu migro para o PC. Mas nesse meio tempo, vamos de Xbox One mesmo. Mano, curti esse jogo absurdo. Eu não sei como é que vai ser o início aqui, se ele vai ser igual ou diferente ao da demo, mas com certeza vai ter coisa nova. Não vai ser exatamente igual ao início da demo, mesmo se for parecido. Enfim, galera, se vocês puderem deixar um gostei no vídeo, eu agradeço, ajuda demais. Se puderem aí compartilhar o vídeo também, eu agradeço. Confira as minhas redes sociais, tá tudo na descrição, mas é tudo BRKS Edu. Ativem notificações de vídeos novos, é só clicar no sininho no aplicativo de celular, na interface de desktop, depende, em algumas é no sininho, em algumas é na engrenagem do lado do botão inscrever-se, e vamos nessa. É, a cutscene deve ser a mesma do início da demo. Quem quiser pular a parte que for parecida com a demo, eu vou deixar na descrição o tempo exato pro qual você deve pular para ver conteúdo diferente. Mas eu recomendo que todo mundo veja tudo de novo, porque vai estar um pouquinho diferente e o jogo é muito bom. Oi, sim, é a Keira. O novo chefe já chegou ao local. Estamos indo para lá agora mesmo. Certo, pessoal. É o primeiro dia do Horizon Australia. Precisamos colocar esses carros no local de festival em Byron Bay. Scott Tyler falando ao vivo da sede do Horizon. Cruzamos metade do mundo e não acredito que chegamos finalmente. Tenho que concordar que eles têm umas praias inacreditáveis. Pode ser que chamem a Austrália de terras lá de baixo, mas aqui nada é baixo astral nem banal. A terra é grande e plana e as estradas são abertas e convidativas. Estamos falando de carros rápidos. Boa música, solzão e verão. Corridas formidáveis, estilo clássico. Noites de baladas. Pneu queimado. Festas malucas e animais selvagens. Sério? Vocês deviam ver. Então, pera d'água e sejam bem-vindos à Austrália para o maior e melhor evento totalmente fora do controle na história do festival Horizon. Muito louco, né? Essa Lamborghini é magnífica, cara, é incrível. E o Camaro que passou no início da cutscene, cara, o som do V8 dele é uma coisa formidável, mano. O motor V8 aspirado soa magnificamente bem. Vamos seguir com a Lamborghini. Dessa vez, galera, eu vou ganhar. Logo que eu falo que eu vou ganhar, a gente é ultrapassado, né? Oh, beleza. Deu certinho o que eu tava falando, né? Mas vocês vão ver, vocês vão ver. A gente vai mandar bem. Leve drift. Cara, a dirigibilidade nos games da franquia Forza é uma parada incrível. Você joga no controle, mano, e você tem total controle do carro. É impressionante. Ainda assim, eu consigo ralar pra caramba o carro. Mas tudo bem. É, eu acho muito boa a jogabilidade. Sai da frente, filha da mãe. Muito boa a jogabilidade. Essa Lamborghini tem uma aderência absurda. Eu tenho até que acostumar o quanto que ela segura o carro em curva. Quase ralei o carro ali. A gente chegou a dar uma passadinha de leve na terra, mas tudo bem. Opa! Cuidado! Sai da frente! Eu tenho 800 cavalos aqui e não tenho medo de usá-los. Uma revisão de freios, Warren. Eu deixei com você para uma revisão de freios. Ah, dia, Keiro. O que está dizendo? Alguma coisa sobre freios? Estamos pegando a Great Ocean Road para Byron. Só não faça nada estúpido.
Eu preciso muito acostumar com os drifts. Não é fácil. Esse esquema aqui de, tipo, aqui dentro ficar sem música e na hora que a gente sai a música voltar, ficou muito da hora. Animal. Muito bom, mano. E o game tá rodando lindamente aqui no Xbox One. E o frame rate não cai de jeito nenhum. Os caras fizeram um trabalho de otimização muito bom. Realmente muito bom. E falei, galera, eu ia acelerar forte aqui, mano. Outra vez a gente foi mais de boinha e tal. Agora, mano, é acelerar firme e forte. Que praia magnífica, cara. Muito lindo. Adoraria um dia ir à Austrália. Nossa, o Corvette ali, cara, mano. Nissan GT-R. Muito louco. Esse bug aí é da hora, tá ligado? Da hora pra caramba. Lamborghini Centenário, entretanto, acho que é a estrela aqui. É o mito. Mercedes, o quê? Chefe, a imprensa local está pedindo uma foto. Me ajude com isso. É uma SLK, eu não tenho certeza ou é uma SL AMG, eu não sei. Vamos ver, ó. Aqui a gente tem mais opções de personagem, eu acho, do que na demo. Não tenho certeza. Enfim, vamos escolher aqui, ó. Muito bem. Que nome coloco no passe? Ah, mano, vamos dar uma olhada aqui, né? A gente tava de cachorrão antes. Acho que a gente podia mudar pra alguma coisa mais... mais interessante, né? Ermitão. Muito bem. Posso te chamar de Ermitão? Tá bom. Olá, Ermitão. O que está achando do lugar? Pode não parecer ainda, mas durante o verão você vai tornar isso aqui no maior festival Horizon que o mundo já viu. Temos uma equipe incrível cuidando do festival, mas todo o resto depende de você. Você é quem escolhe o tipo de corrida que fazemos, a música que tocamos e os pilotos que contratamos. Este é o seu festival. Eu sei que você acabou de chegar, mas o primeiro evento começa em alguns minutos e reservei para você o melhor lugar de todos. É, vamos seguir então e eu vou vencer, cara. Não corrigiram o Horizon Presentes ao invés de Horizon Apresenta ainda. Para o evento de inauguração, você correrá no bug contra aquele Jeep. Eu pensei em começar com um fácil, pra você se soltar. Como? Eu disse fácil, não chato. Bora, bora. Mano, essa parte de trás desse bug parece uma placa de vídeo de computador, né, mano? É muito bizarro isso. Eu percebi isso. Opa, cuidado com o azar. Percebi isso quando eu tava editando o vídeo da demo. E teve gente que comentou isso no vídeo da demo também. Muito bizarro, mano. Bom, trocar um pouquinho de câmera. Essa aqui é parecida com a anterior. Essa aqui é bacana, né? Essa aqui é bem bacana. Muito louco, vem. Volantinho da Momo. Eu gosto de câmera assim pela sensação de velocidade. Essa aqui dá ainda mais sensação de velocidade. Mas eu acho que a melhor pra usar num game na pegada do Horizon é essa aqui mesmo. Tem gente morando naquelas casas, tome cuidado! Muito louco. Mano, eu vou ter que muito acostumar com a mão inglesa aqui do game. Eu falei isso na demo,
E volto a repetir. Fazer o drift. Cara, nem fiz drift, velho. Só fiz a curva de forma rápida, tá ligado? De forma veloz. Nossa, o efeito do carro ficar molhado é bem legal. O pneu e tal. E aí ele vai secando. Muito show, ó. Pneu molhado. Muito da hora, mano. Esse carro aqui tem uma tração... Direita! Cuidado com aquelas... Carro bug, né? Tem uma tração legal, cara. Você pisa no acelerador, o bichinho até sai um pouquinho de traseira, velho. Bom, mas vamos aí. Rumo à nossa vitória. Sem pegar leve dessa vez, sabe? Vamos que vamos. Gostaram do meu cenário da Facecam? Com o fundo meio azulado, arroxeado. Da hora, né? Tô trabalhando aqui na qualidade de imagem dos vídeos. Qualidade de áudio eu tô bem satisfeito, mas imagem sempre dá pra fazer uma melhoria aqui, outra ali, né? Vamos aí, mano. Vamos que vamos. Delícia, vem. Certo, Warren. Piloto liberado. Dê a ordem quando estiver pronto para soltar. Certo, aqui é a linha de chegada. Pode me largar. Pô, cara, que triste, velho. Você foi ultrapassado, mano. Falei que eu não ia pegar leve, galera. Primeiro, mano, humilhamos, velho. Humilhamos. Que jeito massa de começar uma festa. Continue conquistando fãs desse jeito e vamos ter que pensar em expandir o festival. É nóis, vamos expandir esse negócio, vamos expandir esse negócio. Essa foi uma corrida e tanto. Boa pilotagem, chefe. Meu nome é Warren, faço mágica com carros. Escuta, eu sei que você tem um festival pra tocar, corridas pra vencer, mas eu sou seu chapa na oficina. Se precisar de qualquer coisa relacionada a carros, venha me ver. Mas só uma coisinha antes de irmos. A Keira disse que talvez você quisesse pilotar o Centenário. Não, mas não quero não. Só impressão. Estamos começando a receber alguns pilotos convidados bem importantes para o festival. A maioria gostaria de ter uma chance de correr com você. Eu acho que devíamos dar essa oportunidade a eles. Tem um piloto que chamou minha atenção. Encontre-o, vença-o em uma corrida e podemos contratar o driver dele para se juntar ao grid do festival. Vamos ver quem é. Vamos ver quem é esse piloto misterioso. Nossa, vem. Então, foi definida uma rota para a área onde você poderá encontrar o Drivatar. Vamos que vamos. Em 400 metros, curva à esquerda. Mano, quase bati na árvore, vem. Não pode isso, Dudu. Não pode bater na árvore. Em 200 metros, mantenha-se à direita. Eu vou me manter à direita. Vou ficar à direita, ô GPS. Caraca, não precisa ficar falando o tempo inteiro, mano. Eu sei seguir um caminho. Esse é um modo e tanto de inaugurar um Festival Horizon. Todos nós já vimos veículos fora de estrada, mas nunca um que tenha erguido fora da estrada por um helicóptero. Aquele é o nosso chefe e corredor líder em ação por aqui, pessoal. Então não se esqueçam de dar um oi. Estamos prontos e preparados para o que quer que tenha para nos mostrar, chefe. Você fornece adrenalina, eu forneço a música. Então, pessoal, é só ficarem ligados na Horizon Plus para faixas como essa. Imagina um acidente de uma Lamborghini com um Pagani. Tá certinho, Edu. Parabéns, cara. Bom, estamos chegando no destino. Curva à esquerda. Lá está ele. Desafio para uma corrida roda-roda. Tá desafiado, hijo de mama. Uma La Ferrari? Tranquilo, mano. Tranquilinho. Na rotatória, pegue a segunda saída. Mano, eu faço rotatória do jeito que eu quiser. Curva leve à direita. Faço do jeito que eu quiser a curva, GPS. Em 400 metros, curva leve à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Ô, seus filha da mãe!
vou voltar, véi. Perdi até o espelhinho retrovisor, cara. Os caras me fecharam, mano. Ah, agora sim, véi. Eu fui claramente fechado, se você lembrar, a gente tá em mão inglesa, então eu tô na contramão. Ou seja, eu fui realmente fechado, tá ligado? O cara entrou na contramão pra me impedir. Mas não deu certo, né? Mano, admirem o cenário aqui. A floresta ao fundo, o carro que a gente tá pilotando, essa estrada maravilhosa, a praia à direita. Mano, como assim, véi? Na moralzinha. Aí, errei. Tive que dar uma freada. Vacilei, véi. Vacilei, porém muito ganhei. Bem, bom trabalho. Vamos contratá-lo para o seu grid. É nóis. Recrutamos. Quanto mais pilotos de sucesso entrarem para o seu grid, mais os fãs se interessarão pelo festival. Eu avisarei quando a gente identificar um possível candidato para o grid. Contratado. Agora vamos... 400 metros, curva leve à esquerda. GPS, chega. Já chega. Já deu. Já deu, já. Vamos diminuir o volume da rádio, porque, infelizmente, a indústria musical é horrorosa e ferra com a vida dos youtubers. E aí, o que é Groove Music? Eu vou colocar isso aqui em 5. E aí, ó. GPS. Desativado. DJ do rádio. Desativado. Agora vai. Aí sim, mano. A musiquinha fica de fundo. Bem tranquilinha. E sem GPS Rudimama pra interromper o tempo inteiro, né? Que pelo amor de Deus, velho. Vamos, carro. Vamos. Isso, Edu. Anda na praia e passa na água salgada com uma Lamborghini. Faz bem pro carro. Ótima ideia. Salta e quase capota com o carro, então. Beleza, chegamos ao destino. Chefe, para começar a conquistar os fãs e procurar outros pilotos, precisamos que você participe das corridas. E para isso, você precisará de um carro. É, faz sentido eu precisar de um carro. Galera, a gente usou o Mustang Shelby na demo. A gente usou o Nissan Silvia. Bora agora de BMW M4. Por que não, né? Eu sabia que seria esse. Foi só ver como seus olhos brilharam quando ele apareceu. Na verdade, foi minha terceira opção, mas tudo bem. Vamos entrar. Eu aceito. Mas que traseira. Que tal uma placa personalizada? Resumindo sua personalidade em 8 caracteres ou menos? Galera, vamos ser mais tradicional dessa vez? Colocar um... Né? BRKS Edu. Melhor. Teve gente ficando ofendida, não sei porquê, com o que eu fiz na demo. Pessoal muito politicamente correto. Aê, garoto! Que bela traseira. O som desse motor, cara. As novas BMW Série M acho que estão de V8 biturbo ou é V6. O Festival Horizon vai ser grande, maior do que jamais foi. Vamos ter que expandir nosso local de festival. Mas para isso, precisamos de mais fãs e para atraí-los, você precisa competir em corridas e realizar proezas. As patrulhas do festival trabalharam duro mapeando os pontos de interesse indicados por esses marcadores. Defina uma rota até o marcador e veremos o que temos lá. Bom, vamos testar a pilotagem do nosso carro aqui em rota desconhecida. E como eu tava falando da BMW, eu não lembro se é V6 ou V8, se é turbo ou biturbo. Estou trabalhando no contrato de várias gravadoras e artistas, mas é você quem decide, chefe. Com quem vai ser? Aqui mesmo. Pose. Vou assinar com ela. Quem é a próxima?
Aê. Horizon Base Arena? Considere contratada. Batidas por minuto é tão bom quanto rotações por minuto, né? Vamos que vamos. Acelera, mano. Nossa, mas demora muito pra acelerar na areia, né? Por que será? Por que será? Eu vou pedir pra vocês comentarem um negócio aí, galera. Qual foi o carro que mais acelera que vocês já ou dirigiram ou andaram? Que lugar realmente legal para uma rota de corrida. É só dirigir até o marcador para começar. Pergunto de curioso. Certo. As pessoas querem ver você correndo, então vamos começar com uma corrida de exibição única. Bora aí, bora aí. Mas eu pergunto porque, meu, por mais que eu dirija o Camaro com bastante frequência, eu já dirigi McLaren e tal, a aceleração mais brutal que eu já vivenciei foi do kart shifter, que vai de 0 a 200 km por hora em 6 segundos. É absurdo, é muito rápido. É muito bizarro. Vamos mexer na dificuldade, galera? A gente coloca no... Ah, mudou o nome? Eu vou no difícil. Ah, não, é dificuldade do Drivator. Vai no médio, acima da média, muito habilidoso. ABS sim, direção normal, controle de tração eu vou deixar ligado, estabilidade desligado, câmbio tá no automático. O traçado apenas frenagem. Beleza. Eu vou correr várias corridas pela primeira vez. Na hora de improvisar, é bom eu ter alguma referência, né? E acelerou. Vamos ver o carro por dentro, que eu não mostrei pra vocês ainda. Pô, mano, só tem BMW aqui praticamente, velho. Eu vi várias. Se bem que tem um Lexus aqui na nossa frente, né? Ô, filho da mãe. Deixa eu colocar a câmera de fora que eu consigo dirigir melhor. Ai, que delícia. Deixa eu dar uma ralada na excelência e entrar por trás no funk. Ai, que gostoso o funk. Que delícia empurrar você por trás assim. Enfim, vamos seguir. Ultrapassar. Oh, que vacilão, mano. Nossa, que pilotagem suja, funk. O que você tem feito com o seu Drivatar, cara? Nossa, passei por fora, véi. Ficou feio pro senhor aí, hein, cara? Ficou feio para o senhor. Vamos seguir, que esse carro tem bastante aderência também, apesar dele não acelerar tão forte. Beleza, mais uma ultrapassagem bonita, lindíssima, maravilhosa, que delícia. Que gostoso. Falta só passar o primeiro colocado. Eu fiquei zoando no início da corrida, sendo que a corrida tá num nível de dificuldade consideravelmente alto, né? E aí é capaz de eu não ganhar porque eu fui trouxa. Porque eu sou o trouxa, na verdade. Meu Deus, cara. Meu Deus. Caraca, eu bati muito forte, mano. Não, filha da mãe. Não, filha da mãe. Venci, é nóis, corrida limpa. Isso aqui é uma vitória, chefe. Vamos ter mais dessas, certo? Corrida limpíssima, mano. É nóis. Tinha uma Mercedes ali, V8 biturbo, hein? Deve ser aquela 6.2. Insano. Vamos, chefe, que vamos. Estamos chegando perto da capacidade de fãs. Um pouco mais e consigo colocar em prática a próxima etapa dos planos para o festival. Arrumar uns brinquedinhos novos para a gente. Bora aí. Olá, ermitão. Eu sou sua assistente natural de navegação automática, mas pode me chamar de Ana. Eu recebi uma atualização da equipe técnica do Horizon em Cambridge. Eu vou sugerir coisas para você fazer e ajudar a encontrar o caminho na Austrália. Por enquanto, quer que eu defina uma rota até a próxima atividade? Sim. Ótimo. Se precisar de mim de novo, é só apertar o direcional para baixo. Ok, obrigado pela informação.
Beleza, a gente já vira à esquerda aqui. Que animal. Oh, mano, que BMW da hora, cara. Que BMW linda, maravilhosa, delícia, gostosa, mano. Eu nunca dirigi BMW M. Eu dirigi uma série 3 de um amigo meu aqui do Canadá, mas... Pô, dirigir uma M3 e uma M4 é outra história, né, mano? Vamos só acelerar? Esta é uma placa de perigo. São locais perigosos que as nossas patrulhas identificaram e isolaram por segurança. Ou é um modo mais fácil de saber onde dar os melhores e mais doidos saltos no país. O que você preferir? Ok, parece-me seguro fazer isso aqui. Beleza. Ainda vivo, chefe? Excelente, eles adoraram aquilo. Vou pedir para as patrulhas encontrarem mais locais. Enquanto isso, acho que vou ter uma conversa pelo telefone bem animada com a seguradora. Ai, idiota. Ah, eu vou retroceder, mano. Não apareceu o negócio de frear, apareceu? É que eu sou cego mesmo. Eu não vejo cor direito, galera. Vocês sabem, né? Agora vai. Olá, ermitão. Esta é uma corrida de circuito. Rota inteira de asfalto, número determinado de voltas. Bem simples, né? Mano, eu não percebi que tinha uma corrida ali, velho. Ô, animal, não bate em mim. Foi mal. Na verdade, a culpa era minha, mas tudo bem. Vamos entrar aqui, ó. Organizar evento. Exibição. Circuito do Pontal. Não tem muito o que fazer, né? É só aceitar. É só aceitar. Vamos? Vamos que vamos? Vamos logo? Circuito do Pontal. Pô, eu quero trocar de carro logo, galera. Os caras nunca estão satisfeitos, né? Os fãs adoram as exibições, assim como as sequências de habilidades. Lembre-se, eles não querem ver apenas você ganhar. Querem ver você ganhar com estilo também. Aumentei ainda mais o nível de dificuldade. Aqui eu já não garanto vitória não, galera. No nível anterior eu não garantia. Aqui então, muito menos. Mano, o animal ali, velho. Atropelou a placa do checkpoint, mano. Nossa, velho. Agora o nível de dificuldade é outro mesmo. Caraca, mano. Pô, dava pra não ter freado ali, hein? Mas ok. Tô seguindo que o jogo tá... sugerindo. A culpa é minha mesmo. Sai, filha da mãe. Não, chuva não. Mano, chuva, vem. Eu adoro correr de kart na chuva. Correr de carro na chuva, história outra. Vacilei ali, vem. Vacilei. Esse toque por trás, mano, que a gente tanto deseja, não foi uma boa. Vai, Dudu. Vamos, mano. Eu tô muito tenso. Nossa, véi. Nossa, véi. Nossa, véi. Que ultrapassagem, mano. Animal. Caraca, mano, não tô acreditando. Nível de dificuldade que a gente tá correndo e as paradas que a gente tá fazendo, mano. Vacilei aqui. Vacilei aqui.
pelo auge eu consegui distinguir de onde estava vindo o adversário e dar uma defendida de posição, pra não dizer fechada. No headset fica fácil, né, saber se o cara tá vindo pela esquerda ou pela direita. Pior é que quando eu tô andando na frente eu tento ser mais conservador, tá ligado? Porque quando tem alguém na tua frente, você não conhece o circuito, você tem uma referência. Quando não tem ninguém na frente, você não tem referência, velho. Meu Deus, que nervoso. Caraca, vencemos, mano. Meu, como assim, velho? Conseguimos vencer nesse nível de dificuldade. Que animal. Que animal. Muito feliz. Muito feliz. Gostei de ver. Aí sim. Aí sim. Ah, moleque, subimos de nível. Tava na hora, né? Tava na hora. Os sorteios dão grandes prêmios em créditos e carros. Você pode até ganhar um carro da edição limitada Horizon. Ah, mano, eu queria muito mais que isso, véi. Ah. Olá, ermitão. Eu acabei de passar no festival em Byron Bay e mal dá para andar. Tem gente em todo lugar. Eu acho que chegou a hora. Encontre-me lá quando estiver pronto para começar a expandir. Vamos expandir os negócios. Vamos expandir bastante, deixar bem expandidão. Dê uma passada aqui, chefe. Tem gente saindo pela culatra. Quais horas você tem, mulher? Tem gente saindo pela culatra? Que expressão supimpa, mano. Do balacobaco. Vamos pela floresta. É pra lá o destino, velho. Vai que a gente encontra algum carro aqui no meio, algum desafio, sei lá, velho. Não tenho dó do carro não, mano. Tem alguma coisa aqui? Não. Cadê o destino? Calma. Mano, difícil controlar o carro, véi. Vamos lá, vamos lá. Correr loucamente. Melhor porque assim a gente pode encontrar coisa escondida, mano. Tem os carros de celeiro ainda, tá ligado? Bom, estamos chegando já, né? Nossa! Ai, acho que eu vou cair. Deixa eu vir por aqui que é melhor. Mano, fizemos ponto pra caramba, hein? Vamos ver quantos pontos. Vai, mano. Quanto que deu? 65 mil, menininho. Que delícia. Vou expandir. Vamos aí, expandir. Primeiro, Byron Bay. Depois, Austrália. Então, na verdade, acho que vamos ficar só na Austrália. Aqui é tão lindo. Seja bem-vindo à concessionária. Obrigado. Tô adorando o seu trabalho até aqui, chefe. A Keira disse que eu preciso arrumar outro carro pra você pras próximas corridas. Dê uma olhada nesses e aquele que você preferir, pode levar. Ah, é assim, eu posso levar qualquer um. Essa Lamborghini eu nunca vi, cara. Bom, carro de mais desempenho. Sabe como é, né? Pegar uma Lamborghini.
Eu sei que gostamos de dizer que o Horizon é sobre músicas e carros, mas quer saber de uma coisa? Os artistas pintores também merecem respeito. Algumas das coisas que esses caras produzem deveriam estar em uma galeria. Aqui você pode conferir as pinturas que o pessoal tem feito e escolher uma para o seu carro. Quero essa cor aqui, obrigado. Isso aí. Salva logo que eu quero jogar mais. Vai logo. Muito bem, este é o seu novo carro. Bem, você pode ficar aqui admirando a beleza dele, ou se quiser adicionar qualquer aprimoramento visual, é só me dizer. Quando terminar, é só sair dirigindo com ele para o festival. Cara... Isso é o botão explodir, eu vou apertar o implodir, ok? Então, dá pra gente... Kits de reposição de carroceria? Grande, larga e colada no chão é o que está na moda hoje em dia. Não. Não. Dá pra mexer na roda. Bom, no pneu. Eu vou colocar de rally. Amortecedor. Esportivo deixa mais ba... Nossa. E aí, cara? Eu vou colocar esse aqui. Dá pra mexer na largura. Mano, que louco, véi. E na roda, né? Putz, velho. Aí é muita opção. Nossa, olha isso. Nem a pau. Já sei qual que eu quero. Esse. Não, mas é horroroso. Não vou mexer, galera. Não vou mexer. É nós. Compramos. Salvamos. Aceleramos. Beleza. Não, não quero mexer. Quero, eu quero mexer mais. Ah, eu abri a porta. Mexer onde? Não! Aqui atrás? Aerofólio. Mano, vai ficar horroroso, né? Vai ficar horroroso. Não, nem a pau. Não vou colocar aerofólio, não. Bora pilotar, galera. A parte mais interessante. Aí sim. Eu sei que a tinta na nossa expansão de Byron ainda nem secou, mas podemos realmente levar o Horizon para mais fãs se abrirmos outro local de festival. As patrulhas indicaram alguns pontos de interesse. Eu os adicionei ao mapa. Marquei agora uma rota até um deles. E aí, vamos onde? Vamos aqui? Bora lá? A gente tá num misto de coisas da demo... Usando carro que não tava na demo. Sei lá. Tô me divertindo, vem. Estou me divertindo. Não dá vontade de pa... Ô, filha de uma mãe. Ai, cara, eu não vi o muro. Não vi o muro, desculpa. Não dá vontade de parar de jogar. Vamos ver. Putz, o carro todo cagado, mano. Mas por dentro é bem louco, velho. Pena que eu destruí ele, né? Eita, velho. Deixar nessa câmera aqui. Fazer o desafio. Olá, ermitão.
A lista de metas do Horizon é onde nos tornamos um tanto existencialistas. Se esse fosse seu último dia na Terra, imagine para onde você iria e o que faria lá. Então, pegue o carro que eu deixei para você e faça. Não há de quê. Eu faço o caminho que eu quiser, a gente sabe. Acelera, mano. Bom, passando num riacho, não vou acelerar, né? Ai, meu Deus. Foi mal, vizinhança. Eita, véi. Ferrei com o carro. Não, ô filha da mãe. Cadê o destino? Cadê? Mano, eu perdi totalmente a referência. Eu acho que é pra lá. Mano, caguei o desafio. Caguei totalmente. Tá, é pra lá. Dá pra ver agora no mapa. Ah, vamos ver o que acontece fazendo esse caminho aqui, né? De repente dá certo. Mano, é difícil controlar o carro tendo que desviar de ar... Ai, filha da mãe. Tendo que desviar de árvore... Andando a milhão num terreno todo acidentado. Aê! Beleza! E eu andando do lado errado da pista, né? Que maravilha! Então vamos ultrapassar os caras. Essas árvores menores eu tenho que lembrar que dá pra atropelar, tá ligado? Mas não são todas que dá pra gente passar por cima, não. Meu Deus, velho, o carro é incontrolável, mano. Vamos! Só vamos! Por aqui... Da estrada. Mano, que pilotagem cagada, véi. Aê, beleza. Final. Não. Nossa, o carro perde o controle muito fácil, véi. Mas enfim, chegamos. Finalmente, véi. Os eventos da lista de metas são ótimos para atrair os fãs. E imagino que façam bem para a alma também. Beleza. É bom a gente ir acumulando dinheiro, né? Para comprar mais carro, melhorar os carros que a gente já tem, ganhar experiência, ganhar fãs. E estamos quase lá no número de fãs para a gente inaugurar o próximo festival. Não vai demorar muito para a gente conseguir, não. Meio travada essa cutscene aqui. Não é bem cutscene, né? Sei lá, velho. Não acontece muita coisa ali. Preparando neste instante mais desafios de lista de metas para você ao redor do festival. Estou achando que a equipe gosta mais dessas coisas do que você. Olá, ermitão. Tem um piloto com alguns seguidores. Pode valer a pena trazê-lo para o seu grid. Organizar e vencer eventos é o melhor modo de ganhar fãs. Definir uma rota para a corrida mais próxima. Beleza. Mal aí, otário. Perdão mesmo. Tipo, desculpa, cara. Em vez de recrutar o Drivatar, vamos fazer corrida. Quer dizer, acho que é corrida, não sei. Vamos ver. Ah, é o drift? É um circuito de rally. Não. É como um rally comum, só que em um circuito. Não é um nome muito imaginativo, eu sei. Vamos.
Águas profundas. Que seriam águas profundas. Bom, só vai ter carro louco, né? Tipo, tudo é SUV. Vai ser bizarro. Dificuldade tá na mesma ainda. Vamos. Só vamos. Meu Deus! O cara começou entrando por trás ali em mim, cara. Putz, tem um checkpoint. Calma, eu perdi um ali. Ah, filha da mãe, velho. Me pegou desprevenido. Chefe, você perdeu um ponto de controle. Caraca, mano. Eu esqueço dos pontos de controle, velho. Cara, a dirigibilidade dos carros, quando a gente muda o terreno, tipo, você sai do asfalto e entra na terra e vice-versa, tá animal. Vamos, mano. Nossa, quase capotei, velho. Eu não perdi ali não, né? Não. Cara, e a vizinhança? Coitada das pessoas. Vai, Dudu, acelera. Meu Deus. Estamos indo bem. Dado o fato de que tá na dificuldade que tá, a gente tá indo muito bem. Acelera, carrinho. Acelera. Carrinho, né? Tô dirigindo uma Lamborghini que eu nunca nem vi na vida. Será que os pneus que a gente colocou no carro tá fazendo diferença? Deve tá, né? Nossa. Perdi muito tempo. Tentou me ultrapassar, vocês entenderam, né? Melhor não tentar me ultrapassar, senão morre, velho. Ai, cara, esses saltos, mano. É muito difícil manter o controle do carro no salto. Acelera, Dudu. Segundo lugar na dificuldade que tá, pra mim, mano, tá excelente. A gente foi extremamente competitivo na corrida toda, tá ligado? Fiquei bem satisfeito com o resultado. Destruímos o carro, tá todo sujo, riscado, lascado, amassado. Mas valeu a pena, foi um segundo lugar. Beleza, tamo bem encaminhado. Tamo bem encaminhado no número de fãs. Deixa eu abrir o mapa. Proeza. Bora? Não, idiota. Eu sei que eu tô na contramão, mas... Pô, não vem bater em mim, né, mano? Você viu que eu tô na contramão? Você tem que imaginar que eu sou um perigo, velho. Caraca, mano! Como que a gente não passou por ali? O que vai fazer aqui? Idiota, mano. Eu dou umas batidas muito burra, né, mano? Radar de velocidade. Um veterano no Horizon como você sabe o que fazer com um desses. Ok, é só tomar uma multa. Não foi rápido o suficiente. Ainda dá pra ver sem binóculo.
Vamos marcar para você os locais dos radares de velocidade em todo o festival. Obrigado. Mas isso não me traz fãs, né? Deixa eu... marcar aquilo ali. Ah, mano, eu vou fazer outro caminho, véi. Corrige aí, GPS. Boa, obrigado. Mano, não acredito, velho. Eu entrei num laguinho, mano. Você até acha que é jogo da Ubisoft com a torre de transmissão aqui, né? Mas não é. Tá, deixa eu cadê a rota? É pra eu estar numa rota. Aqui. Beleza. Mano, tá muito zoado dirigir aqui, velho. Zoado eu, zoado, né? Muito difícil. Cadê o caminho? Aê, achamos. Agora uma curva leve à direita. Cadê? Aqui? Aqui. Beleza. Vamos ver o que, que a gente vai fazer. Quase acidente legal. Ganhamos pontos por um... mano, acidente legal, velho. Não sei se é o termo ideal, tá ligado? Enfim. Os eventos de rally dão rotas bem abertas em um terreno variado. Imagine uma expedição turística, só que muito mais rápida. Só vamos, vai. Só vamos. Ralizão. Vamos, game. Vamos, vamos, vamos. Quero vencer, não vou mexer na dificuldade. Vai ser difícil de novo. Mercedes GLK ali, parece. Só vamos. Acelera, Dudu. Pô, mano. Não tô rápido. Olha isso. Eu não tô muito rápido, não. Os caras estão acelerando muito, véi. Ah, sai do meu caminho. Pô, o cara ali perdeu o checkpoint, hein. Eu juro que teve um cara ali que perdeu o checkpoint. Quando eu perco o jogo, na hora, né? Ih, vacilão. Perdeu o checkpoint. E aqui com a CPU não dá nada, velho. Mano. Tô concentrado. Ultrapassei o filho da mãe. Opa, dá um retroceder aqui de leve, cara. Sabe como é, né? Acontece. Aí. Vai, Du. O idiota freou ali, cara. Onde não precisava, velho. Como uma Mercedes quadrada dessa sem aerodinâmica tá andando... em terceiro, velho. Tava em segundo, mano. Como pode? Acelera, Dudu. Só acelera. A vitória tem que ser nossa. Mas se não for vitória, por favor, não deixem de me amar. Nossa, olha a vista, mano. Bom, vai olhar o quê, né? Olha o som, não dá. Mas tá animal. Sai da minha frente, filho da mãe. Caraca, ele acelerou muito mais do que eu na água. Eu até tentei voltar pra areia antes. Ô, idiota, freou muito antes, mano. Larga de ser vacilão, véi. Ah, perdi o ponto de controle. Ah, bem no fim, véi.
bem... Não! Que errado! Que é muito errado! Não! Ah, que droga, cara. Quinto lugar é um lixo, velho. Eu tava disputando a vitória, mano. Não prestei atenção, não vi o... Burrão. Não vi ali, velho. Ah, que idiota que eu sou, mano. Beleza. E fãs... Ah, é. XP de prêmio, tá, beleza. Subimos de nível, que venha coisa boa, por favor. Por favor, por favor. Filha da mãe. Mas tudo bem, Dinha. É hora de irmos para além de Byron Bay. Tem gente chegando do norte, do sul, do oeste. Tem até gente atravessando o oceano para participar do Horizon. É nóis, velho. Conseguimos, mano. Vamos aí. Conseguimos fãs. Preciso que você defina o segundo local do festival. Eu marquei alguns lugares possíveis. Surfers Paradise. Arranha-céus, vias públicas e corridas urbanas tensas. E parece que as ondas também não são ruins. Ou o Outback. Terra vermelha, céu azul, perfeito para corridas fora de estrada. E cobras que te matam se você parar um segundo sequer. Vamos de Outback. Vamos sim. Confira o novo local de festival quando quiser. Sem pressa. Aqui é Austrália. O Outback não vai sair daqui. Caraca, ah, longe. Sim. E antes de sair por aí, volte até o festival de Byron Bay. Tem algo especial esperando você na concessionária. Vamos ver o que tem pra gente na concessionária, sabe? Fiquei curioso. Sabe como é, né? Bora lá. Animal. Galera, vocês que estão aqui ainda, se puderem deixar um gostei, compartilhar o vídeo. Putz, mano, agradeço demais. Dá uma força absurda pro canal. Ative notificações. Lembre-se. Você é um astro aqui, e os outros pilotos querem correr com você. Se vir alguém dirigindo perto de você e tocando a buzina, buzine de volta para começar um comboio com ele. Ok. E valeu pela força, não se esqueçam de ativar as notificações de vídeos novos do canal, hein? Então, acumular sequências de habilidades gera pontos de habilidade que podem ser usados aqui na loja de habilidades. A loja de habilidades oferece vários aprimoramentos e benefícios que podem ser ativados usando os pontos de habilidade. Esta é a guia-chefe do festival. Estes benefícios permitem desbloquear aprimoramentos e solicitar favores para melhorar seu festival. Esta é a guia-habilidades. Estes benefícios ajudam a acumular várias sequências de habilidades. Esta é a guia-prêmios instantâneos. Estes benefícios oferecem prêmios instantâneos em créditos, experiência e sorteios. Ok, vamos liberar aqui modo drone. Pra gente liberar... O quê? Buzina? Não. Drivatars generosos... Você desbloqueou os Drivatars Generosos. Desafie um Drivatar Generoso para uma corrida roda-roda, quando vir no passeio livre, para ganhar um grande bônus de créditos. Piloto de rua. Descrição. Beleza. Então vamos aqui, ó. Vamos receber um carro? Nada mal. O que eu vou receber? Um R8? Pode ser, cara. Eu gosto de R8. É um 370Z? Ok.
Meu Deus, velho. Como gratidão pelo seu desempenho nos jogos anteriores, estamos enviando alguns carros para sua oficina. Todos estes carros são seus. Escolha um agora para dar umas voltas. Honda NSX é um carro absurdo. O Fairlady Z é o que a gente conhece como 370Z, se não me engano. Acho que não é o 350, acho que é o 370Z. R8, M5 ou esse negócio bizarro? Vamos de R8, né? De R8, né? Que carro animal, que carro magnífico, que coisa linda, mano, maravilhosa. Que delícia, mano, de veículo. Será que eu mexo nele? Deixa eu ver as opções de aerofólio. Vamos remover. Aí sim. Deixar simples assim o carro, galera. Bem simples assim. Um R8 só, que simples, né? Mas enfim, galera, acho que é nóis. Não vou mexer em mais nada. Acho que é nóis. Chega. Você pode ganhar mais fãs inaugurando um novo local de festival. Definir uma rota para a localização de um novo festival. Acho que a gente pode encerrar por aqui e daqui continuamos no próximo vídeo. Agradeço a atenção de todos. Sempre um prazer fazer vídeo aqui com vocês e num jogo espetacular que nem esse fica mais da hora ainda, né? Pessoal, vou ficando por aqui. É isso aí. Valeu. Falou.